Oi, oi pessoal, boa tarde, boa noite, vamos começar aqui mais uma, uma live de quinta-feira, né? hoje é, eu escolhi um tema aqui que é um tema que eu gosto muito, que é a parte do, dos revestimentos de laje, para a gente falar um pouco sobre materiais construtivos, né, é, é muito comum é, quando se vai começar a construir em, em aço leve, que você conhece ali o uh, OSB, né? e acho que o OSB é, é o único material que pode ser utilizado uh, para essa função. Né? Mas não, a gente tem outros materiais que não são tão utilizados assim e, e muitas vezes a, uh, os construtores ou os donos de obra nem mesmo conhecem. Né? Uh, então essa essa apresentação de hoje é para a gente poder uh, divulgar um pouco mais esses outros materiais para que toda a gente possa enfim possa conhecer possa saber o que, que tem de opções aqui no mercado português principalmente né? e alguns deles se aplicam uh, ao brasil tá? então uh, quem tiver no, no instagram avisando essa live é no facebook tá depois que a, que a gente terminar a live, a gente vai uh, publicar ela no né? Facebook, Instagram YouTube. Mas uh, a sessão ao vivo, onde a gente vai ter lá o nosso bate-papo, é no Facebook. Tá? Então vamos lá, pessoal. Bom, então vou começar aqui. Né? Uh, o Light Steel Frame ele é um método construtivo ideal para construções de uh, pequeno porte, de médio porte, né? É, residências, centros comerciais, onde na maior parte das vezes a gente está falando ali ou de construções térreas, né? resto do chão, ou construção resto do chão mais um piso. Tá? Em alguns casos é comum, pode ter ali mais dois pisos, ou em situações muito específicas pode chegar a três, mas a grande maioria das construções em aço leve é, normalmente ou é somente resto do chão ou é resto do chão mais um piso. Né? É, e aí, a gente tem alguns materiais que a gente pode utilizar para revestir é, essa, essa superfície, né, para que sirva de, de base para você construir o piso superior. Né? É, como eu falei já anteriormente, é, existem diferentes materiais, sendo que o mais comum, o mais conhecido de todos, são as placas OSB. Né? Bom, eu moro aqui do lado da igreja, vai tocar um pouco aqui de sino, mas. É comum, tá? Então é vamos lá. Então, assim, apesar do USB ser o mais comum, a gente tem algumas outras opções. E aqui em Portugal eu tenho indicado alguns outros materiais para os meus clientes. Vocês vão até ver aqui algumas imagens é, de obras de clientes meus para que vocês possam ver esses materiais realmente aplicados aqui na realidade de Portugal, né? Então vamos começar aqui. Primeira coisa, USB, né? OSB, é, quando a gente fala em OSB, uma das primeiras dúvidas que surge é o seguinte, espessura de OSB. Né? Tem muita gente que trabalha OSB 18mm, OSB 22 ou 25mm. Eu vou te falar que assim, o que eu costumo especificar nos projetos é, seria OSB de 22mm para as lajes de piso, lajes habitáveis, e OSB de 18 para cobertura, né? é, para telhado, enfim, onde depois você vai colocar ali uma... Uh, enfim, ou, ou, ou telha cerâmica, ou uma chapa sanduíche Mas é um, é um material que permite você andar por cima O né? USB de 18 mm Só que ele tem ali sim um pouco de vibração tá? Se você for utilizar USB e depois for uh, executar uma betonilha por cima né? Um contrapiso Tudo bem, pode até ser o de 18 porque aí uh, a betonilha ela... Acaba ali uma betonilha armada, ela acaba distribuindo melhor essa carga. Mas por padrão eu costumo indicar o USB de 22 para as lajes de piso e o USB de 18 para as lajes de cobertura. Olha, quem está chegando aí no Instagram, vai lá para o Facebook da quântica que é onde a gente está fazendo essa apresentação. Né? Essa obra que vocês estão vendo aí, essa foto é a residência do meu irmão. Foi a primeira obra de dois pisos que a gente fez, né? Foi é, lá no Brasil e por cima dela, depois a gente fez aí uma betonilha de uns 4, 5 centímetros. Enfim, né? é, qual é o outro material que eu tenho indicado mais para os meus clientes? Tá? É, são as placas de magnésio, placas de MGO, como normalmente é conhecido. Tá? É, para as lajes, revestimentos de laje o que eu costumo indicar é, é sempre na espessura de 20 milímetros. Vocês vão encontrar aí no mercado também. Uh, placas de 18 milímetros Placas de 18 você pode até utilizar se você utilizar uma, uma betonilha armada em cima, algo que ajude, digamos assim, a distribuir a carga. Mas fica assim, uma coisa meio parecida com, com USB, tá uh, De 18 você ainda tem ali alguma vibração, alguma coisa assim. Na de 20 você já consegue ter um resultado uh, muito melhor. Tá? Uh, no Brasil, eu cheguei a executar uma obra, de uma, uma, uma laje, não era MGO lá, era uma placa cimentícia uh, de 22, 25 milímetros, enfim, era um material bem espesso, indicado mesmo para o revestimento de laje, e ficou bastante interessante. Né? Aqui em Portugal, a maior parte dos projetos que a Conte tem desenvolvido, a gente indica... Uh, para o construtor já optar pelo MGO seja no revestimento das paredes seja no revestimento das lajes tá? uh, ou então uh, se ele não quiser utilizar MGO nas paredes nós temos também alguns outros materiais né uh, tem Coretec tem placa de fibra uh, enfim tem outras placas cimentícias mas assim o que o que eu gosto de recomendar é que você utilize um material que não tenha tanto problema com umidade com a água enfim então nesse caso a gente acaba indicando ali uh, outros materiais que não sejam OSB. Tá? O OSB ele é um material muito bom para contraventar a estrutura, para deixá-la mais rígida. No entanto, você não tem necessidade que esse travamento, esse contraventamento seja feito pela madeira. Tá? Você pode fazer isso perfeitamente com aço. Tá? Essa obra que vocês estão a ver aí uh, nas imagens é uma obra na margem sul, também foi um projeto feito pela Quant, onde foi feito toda a parte, todo o travamento, os contraventamentos com aço e depois o cliente ficou livre para revestir com o material que ele achasse uh, mais mais apropriado. Né? Uh, vamos lá, Nuno está perguntando aqui: solução de dupla placa, USB 12 mais USB de 18 mais de 12. Né? É, não, eu não sei se, assim, vai ficar resistente, agora não vejo grandes, é, grandes vantagens. Talvez, é, nesse caso, era mais fácil usar uma placa de 25mm ou algo do gênero. Não sei até que ponto você teria é, vantagem. A não ser que você esteja pensando em utilizar alguma manta, é, uma, uma manta de isolamento é, acústico entre as duas placas, tá? Por exemplo, a gente já fez um projeto para a B. Oliveira, onde eles utilizavam uma solução como essa. Eles utilizavam a placa de 18, utilizavam uma manta acústica e aí depois, por cima, eu não lembro se era uma placa de 15 ou uma placa de 12. Isso aí pode até ser uh, interessante, sim. Tá? Uh, mas, assim, em termos de resistência, eu não sei, talvez... Uh, uma, uma placa mesmo de, de 22-25, e aí você coloca é, é porque tudo vai depender do material que você vai colocar por cima, né? Se é um piso flutuante, se é um material cerâmico, enfim, tudo mais. A gente vai já vai já chegar nesse assunto, tá? Então, assim, além do USB e do MGO, vamos aqui é, para a parte do IsolPro. Pro, tá? O IsolPro é um material português, é uma placa de betão leve de 4 cm ela é um material bastante interessante para você utilizar na fachada se o seu cliente tiver ali um pouco de preconceito uh, quanto, a... quanto ao etique, se achar que o esferovite ou outro material de isolamento é uma coisa muito frágil você acaba conseguindo quebrar um pouco desse preconceito dele utilizando o Isopro o Isopro é uma placa de betão leve ela tem esferovite na sua composição, é uma mistura ali uh, mas você toca nela, sim, se bate nela, é um material bem rígido, né? É, é quase como se fosse um bloco mesmo de, de betão. Então isso ajuda a você quebrar um pouco é, esse preconceito do cliente, tá? E por causa, digamos assim, dessa característica, tem alguns construtores, alguns donos de obra que me perguntam sobre o uso do pro no revestimento de laje, tá? O pro não foi feito para laje, tá? Ele pode ser utilizado? Pode, mas uh, qual que é a função dele? Uh, ele vai funcionar quase como se fosse uh, uma betonilha. Por quê? Porque ele não é indicado você instalar o, OS, o, o ISO PRO diretamente na estrutura de aço leve, ali com apoio a cada 60 centímetros. Tá? A recomendação do ISO PRO, o que, que é? Utilize uma placa de uh, de USB 18 milímetros, é, coloca uma manta uh, acústica e por cima você coloca o isopro ou seja, seria só, uh, enfim, para engrossar, para dar alguma massa. Então, nesses casos, eu não sei até que ponto isso é um vantajoso. Tá? Talvez você esteja colocando somente mais peso. Se for para você uh, criar ali uma betonilha, mesmo seja para esconder uma tubagem, seja para algum outro motivo. Eu acho que vale mais a pena você criar betonilha do que uh, utilizar o IsolPro, porque você vai colocar esse material, não vai conseguir passar as tubagens ali naquela zona e eu acabo não vendo assim grandes vantagens, percebe? Então é, eu acho o IsolPro um material muito bom para fachadas, tá? Para revestimento de laje eu acho que não é o, a função ideal dele, tá? uh, Vamos avançar aqui para mais um, um outro material que é a chapa colaborante também conhecida como steel deck no Brasil é mais conhecida como steel deck né nada mais é do que como se fosse uma chapa de cobertura uma chapa simples né é, é uma, uma, uma uma quase como se fosse uma chapa trapezoidal. ela tem algumas outras ranhuras que garantem uma maior estabilidade dela tá? Você vai ver muito dessas chapas em centros comerciais, supermercados, shopping centers, onde você tem ali a superestrutura toda em aço laminado. Depois você tem uh, essas lajes, essas chapas colaborantes, vencendo ali vãos de 4, 6 metros. O que, que acontece? Nessas situações onde você tem esses vãos muito uh, grandes, né? os, os apoios muito afastados, você trabalha com uma chapa colaborante Uh, com uma onda muito alta, a gente está falando ali 14, 18, 20 centímetros uh, a onda, né? o desenho da chapa. Né? No caso do aço leve, a gente está falando ali de uma estrutura de laje que vai ter apoio a cada 60 centímetros, provavelmente. Tá? Então, uh, digamos assim, não tem necessidade da gente ter uma chapa colaborante com uma altura uh, muito grande. Tá? Essa que vocês estão a ver aí na foto é uma chapa colaborante que tem altura de 6 cm tá? e depois acima da onda dela a gente tem um enchimento de mais 6 cm. Tá? Então, assim, no final ela fica com 12 cm de espessura. Nesse caso aqui, o construtor já aproveitou para passar todas as tubagens. Tá? É necessário colocar aí uma malha sol né? para dar ali união na, na estrutura de betão. Uh, e eu tenho mais aqui mais algumas outras fotos dessa dessa estrutura então aqui é, ela já depois uh, de cheia né foi feita a betonagem dela vocês estão estão a ver aí ali algumas tubagens de esgoto de elétrica já saindo Esse é um sistema bastante uh, interessante tá? uh, eu gosto desse sistema o único cuidado que vocês têm que ter é o seguinte é que vocês têm que avisar. É, o projetista que vocês querem utilizar esse sistema tá? Na hora da gente desenvolver o cálculo de estabilidade Porque se eu pensei a tua estrutura E, e, e o engenheiro é, dimensionou ela Para receber uma, uma laje seca de USB, de MGO e tudo mais Se você mudar para uma chapa colaborante A carga é muito maior tá? Então... A estrutura tem que estar pensada para isso. Se ela tiver pensada para isso, não tem problema. A gente coloca ali, é, dimensiona a estrutura para isso e, e pronto. Foi o que aconteceu nessa nessa construção aí que eu estou mostrando a, a, as imagens. Isso aqui é uma é uma loja, tá? Então, assim, no no resto do chão é uma loja. No primeiro piso é, são as salas do escritório. Então aqui tem mais uma foto, tá? Aqui é possível ver é, ali. Não sei se vai ser fácil de ver, porque essa imagem está um pouco pequena, mas vocês uh, vão ver ali um, uma primeira faixa na parte uh, inferior, que é a estrutura de 250 milímetros, e depois vocês estão vendo ali 12 centímetros, que é o enchimento do betão. Tá? Uh, na, na, na periferia a gente utiliza uma cantoneira, né, para confinar ali o betão ali dentro, para que ele não, não fuja. Uh, então é isso que vocês estão a ver aí uh, nessa imagem, e na próxima imagem aqui vocês já conseguem ver, uh, digamos assim, a, a estrutura mais evoluída, já com, com a estrutura do, do, do primeiro piso montado nela e tudo mais. Tá, esse é um sistema que, que me agrada, tá? Uh, caso o cliente tenha ali algum receio, com uh, Achar que o USB ou que o MG é uma coisa muito frágil, falar, ah, Renato, não, eu quero sentir mesmo aquela, aquela questão do, do, do volume ali do do, do betão né? uh, da minha laje, uh, dá para fazer isso? Tá, dá para fazer isso. Não necessariamente você tem que fazer pilares e vigas em betão para ter uma laje em betão, não. Você pode fazer a estrutura em aço leve, você faz ali a chapa colaborante, tem que ter cuidado com as uniões, tem isso é, é especificado no projeto, como deve ser feita a união da chapa colaborante na estrutura de aço leve, tá? E aí você faz isso uh, sem problema nenhum. Nesse caso aqui, a gente tem que esperar, uh, a gente tem que encher a laje de betão, tá? Uh, deixa ela ali, uh, curar para depois a gente fazer uh, a montagem do, do primeiro piso. tá? Eu vou mostrar um outro exemplo aqui que é um outro modelo de chapa colaborante onde isso não é necessário, né? Então vamos aqui. Esse é um material que é, eu gosto muito. Eu descobri ele uh, alguns anos atrás, não sei lá, não deve ter sido menos de dois anos atrás, que são as Lewis Deck, tá? Isso o que, que é? É quase como se fosse uma chapa colaborante mini, tá? Ou seja, as ondas dela. Deixa eu ver se tem aqui uma outra foto. Ah, eu acabei não colocando. Mas enfim, se você colocar isso aí no Google, você vai ver. Lewis Deck é uma chapa colaborante onde a onda dela tem, digamos assim, 2 centímetros. Tá? Então ela é 2 centímetros. Então assim, por ser uma, uma onda muito pequenininha, só de você espalhar ela ali sobre a estrutura, ela já meio que funciona como se fosse um, uma placa de USB, de MGO. Ou seja, você consegue andar em cima, vai ter alguma vibração, claro, mas não tem perigo de, de enfim, dela envergar e você cair lá embaixo. Entendeu? Ela é. Ela é um, um material também, uma chapa muito fina, um milímetro, um milímetro e meio. Então você acaba, digamos assim, grampeando, encaixando, clicando uma chapa na outra, né? E por cima dela você vai fazer o seu enchimento. Só que o que, que acontece por ela ter essa onda muito pequena é, e, digamos assim, já está descarregando, quase como se fosse uma chapa já descarregar no, no piso inferior. Se você quiser. Colocar essa chapa e montar por cima dela já as paredes do próximo piso, você pode. Então vou te dar um exemplo: você montou o lixo deck, colocou a chapa ali, as paredes do, do, do primeiro piso, já fixou, já avançou para a cobertura e tudo mais. E lá no final da obra você vem e faz um enchimento ali com um betão leve dessa nessa estrutura. Tá? Você não precisa ter ali a betonagem primeiro para depois fazer a fixação dos painéis por cima. Tá? Uh, tem uma informação que tem uma empresa aqui em Portugal que está tratando de importar esse produto tá? uh, eu ainda não vou falar o nome porque eles já tinham me falado alguns meses atrás que iam importar eu estou aguardando eles me falarem que esse material já está aqui disponível em Portugal e aí eu pego e disponibilizo isso aí para vocês, para quem tiver interesse tá? então deixa eu só mostrar aqui mais algumas imagens aqui vocês estão vendo... Uh, o enchimento, né? Da, dessa estrutura no caso aqui parece. Eu não sei se isso é um piso radiante. Pensou que é, que é um piso radiante, mas podia ser também uma tubagem de, de água, de eletricidade, enfim. Só para vocês verem aqui que dá para gente uh, trabalhar ali. Se você quiser esconder ali algumas tubagens nessa estrutura, não tem problema nenhum. E aqui ela, digamos assim, já, uh, já curada, né? Já seca. Notem que a espessura é muito pequena, né? A gente deve estar tá falando ali uns 2 centímetros de, de onda e depois o recobrimento mais 2, 3 centímetros tá olha Nuno tá perguntando aqui olha Celso das Neves boa noite Celso nosso aluno aí Nuno Fernandes dá para utilizar na cobertura dá para utilizar na cobertura também tá é, Nuno uh, mas eu não sei qual seria digamos assim a grande vantagem tá uh, cobertura Muitas vezes não, não tem grandes necessidades de, de peso. O que, o que vai ser mais interessante na cobertura é mais é o isolamento uh, térmico. Então, assim, existem, eu posso até fazer uma, pode até ser um, um tema para a gente fazer uma próxima live, as coberturas, uh, muitas vezes uh, a gente tem alguns sistemas de cobertura, que a gente coloca uma chapa simples, coloca um, um isolamento térmico mais espesso, então, sei lá, eu vou colocar uma chapa trapezoidal simples, coloco ali um pir de 100, 150 milímetros, e por cima dele tem vários materiais que eu posso utilizar, posso utilizar... Aquelas mantas vinílicas posso utilizar uma tela asfáltica, enfim, isso aí tem, tem vários materiais que a gente pode até discutir aí numa, numa próxima live. Mas sim, é, é uma, uma situação interessante. Tá? Então vamos avançar aqui para o próximo. Ah, bem legal! E como fixar piso cerâmico sobre uma laje seca? Tá, esse aqui é o caso que a gente está falando do um OSB, do MGO. É, ou uma placa cimentícia de, de alta espessura, tá? É, como que eu vou fixar meu piso naquela superfície, tá? O que que acontece? Aquela primeira imagem que eu mostrei, que era uma laje osb USB, que foi a, a casa do meu irmão no Brasil, é, eu não conhecia outra solução a não ser fazer uma betonilha. Então a gente colocou ali um, um plástico de proteção, fez ali uma betonilha de, sei lá, 4, 5 centímetros, e por cima dessa betonilha a gente pegou e aplicou o piso cerâmico, o piso flutuante, enfim, já, já nem lembro mais o que, que foi. No entanto, agora, nesse ano, eh, estudando aqui alguns materiais construtivos, coisas que eu queria mostrar na formação, na né, prática, eh, eu eh, descobri os materiais da... Schuttler, eu acho que é, é assim que fala. Enfim, aquela empresa alemã da, dos materiais laranjados, enfim. Esse aí é, é o Ditra. Tá, é, esse aí é um material bastante interessante. Ele é um, um, uma manta. Eu não sei se ele é uma manta. Ele é, um, ele é um plástico canelado, digamos assim. Que eles têm umas ranhuras. Você ele vem em um rolo, tá, é, quase como. Sei lá, a, a volumetria dele, digamos assim, é o dobro de um, de um rolo de tela asfáltica, só que ele é um material bem leve. Então você chega, uh, tem ali a sua laje em OSB, em MGO, o que, que você faz? Você vem, uh, pega uma argamassa de, de, de colagem de piso, aplica a argamassa, vem com a talocha dentada, né? e você vai e desenrola esse material sobre a uh, argamassa, o que, que acontece? Esse material ele vai te dar ali algumas vantagens, tá? A primeira dela vai te ajudar uh, a impermeabilizar, tá? Porque você vai ter ali essa camada uh, de plástico, então já se cair ali, alguma água, alguma coisa assim, ela não vai, não vai ultrapassar, tá? Outra coisa, como a gente está falando de placas de OSB ou de MGO, tá? Pode sim haver ali algum movimento, tá? E esse material, ele tem umas ranhuras embaixo, que ele acaba absorvendo qualquer tipo de movimento. Então, assim, é, esse é um material que ele tem umas ranhuras embaixo. Eu acho que na próxima foto ele fica melhor. É, mais ou menos. Embaixo, ele é como se fosse, assim, um... um, um, um quase como se fosse uma telha trapezoidal, né? É, tem as ondas baixas e as ondas altas. E por cima, ele tem esses quadradinhos, esses negativos quadradinhos aí. Que para que, que serve? Você também, para aplicar o piso, você vem com a argamassa, aplica ela ali, a argamassa vai entrar nesses quadradinhos e vai se agarrar ali nele, e você vem ali com a talocha dentada e prega ali seu piso uh, cerâmico. Então o que, que acontece? A espessura que você precisa é muito pequena. Tá? Então assim, isso é uma coisa que me encantou muito. Muitas vezes a gente ficava um pouco perdido pelo seguinte: ah, eu tenho uma casa de dois pisos. É, no segundo piso, os quartos vão ser pavimento flutuante e a casa de banho vai ser uh, piso cerâmico. Aí ah, agora, será que eu vou ter que só na casa de banho fazer uma betonilha mais alta para colocar o piso cerâmico? Isso sempre foi um problema uh, em algumas obras e com, esse, com essa solução isso resolve muito uh, esse problema, tá? Uh, Olha, o Lázaro aqui está falando do isolamento acústico. Lázaro também vai ajudar no isolamento acústico. Acabei, acabei é, é, esquecendo disso, tá? Mas ele também acaba como acaba também funcionando como como uma camada de, de isolamento acústico. O que é que acontece? Por exemplo, a, a, a Schluter ela tem dois materiais para você digamos assim fixar a cerâmica, tá? Eles têm um material que ele é quase como uma se você pegar é quase como se fosse uma barreira de vapor, ou seja, um, um véu, um não um, um, um tecido, ou seja, uma coisa muito fina, que você também aplica com argamassa nas paredes da casa de banho e tudo mais, e esse material ele impermeabiliza e cria também ali o atrito para você aplicar um material cerâmico. Tá? Esse é um material, esse é um, digamos, é assim, um material feito para impermeabilizar. Se você vê aí no site deles, agora você também vai ver ah, é, utilizando isso para impermeabilização. De lajes e tudo mais, tá? Só que digamos assim, um material fininho que a função dele é impermeabilizar. Já esse daqui, a função dele é além de impermeabilizar, é garantir também todas essas outras vantagens. E como ele é um material plástico, assim um pouquinho uh, emborrachado, ele também vai te garantir uh, essas, outras, essas outras vantagens. Tá? Então vamos lá, vamos avançar. Estamos chegando já aqui no final da nossa apresentação, tá? Olha, já quase no, no final mesmo, no penúltimo slide. Bom, pessoal, é, o que eu tinha para mostrar hoje era um pouco essas opções né, de revestimento. É, não sei se toda a gente já conhecia esses materiais que eu falei aqui. Queria até perguntar de vocês o que que, que, que vocês acharam, se vocês já utilizaram algum desses materiais além do USB, ou o que, que vocês pretendem utilizar na sua próxima obra para a gente... Uh, poder discutir aqui um pouco uh, esse assunto. Mas assim, a ideia de hoje era realmente poder trazer um pouco desses materiais para que vocês saibam, uh, seja você construtor, seja você uh, um dono de obra que vai construir em aço leve, para que você saiba uh, argumentar e saber quais são uh, os materiais disponíveis aí no mercado. Tá? Então, bom pessoal, quero agradecer aqui novamente a presença de todos. Se ninguém tiver dúvidas, é, eu vou me despedir e a gente vai se ver é, na semana que vem. Então assim, eu vou tentar trazer aqui nas próximas semanas também o Paulo, que é quem é, representa é, esses materiais da Schluter aqui, aqui em Portugal, para ele poder falar um pouquinho das diferenças dos materiais e tudo mais. Eles têm um modelo onde você consegue fazer é, piso radiante. Tá? então se, também numa espessura muito pequena isso é, é bastante interessante isso a gente é, gravou essas aulas para o curso de construção em aço leve online tá? é, quem, quem se matriculou nesse curso vai ter vai ver essas aulas vai conhecer esses materiais mas quem não tiver tido a oportunidade de se matricular a gente vai é, convidar o Paulo aqui para a gente poder discutir falar tirar as dúvidas que vocês tiverem sobre esse material tá bom pessoal bom meia horinha de live hoje tá light também para não ficar uma coisa muito pesada lembrando o seguinte essa live aqui ela é faz parte de um conjunto de lives de 10 lives que eu que eu estou fazendo para olha paulo ferreira já já, já tá aí na na escuta é essa aqui é uma live que faz parte de um conjunto de dez vídeos que eu estou abordando ali os principais temas uh, do os principais temas do do aço leve tá de, desculpa já me embolei todo ali o paulo falou já me embolei todo essa aqui é a nossa live de quinta feira tá mas toda segunda feira tem o ABC do Aço Leve, que é uma série de 10 vídeos, não, não são lives, são vídeos gravados, onde você vai poder, se você é construtor, nunca construiu em Aço Leve, mas está pensando em construir, então assiste lá essa série. Já tem um vídeo disponível na segunda-feira, agora sai o segundo e aí por diante, tá bom? Olha, Paulo, então já fica marcado aí na próxima quinta-feira. É, daqui a pouco já te mando uma mensagem, se não for nessa próxima quinta, na, na outra, tá bom? Uh, Nuno Ferreira, relativamente à aplicação do USB, deixamos alguma distância para servir de junta de dilatação? Sim, Nuno. Normalmente, é, todo material ele exige ali uma junta de dilatação. Quando não vem indicado tá, pelo fabricante, a gente costuma utilizar 3mm. O tá? USB é o que a gente utiliza. O que, que eu costumo falar? No piso interno da casa, se o construtor não deixar ali a dilatação, é. É menos grave Por quê? porque, vamos imaginar, na, na laje interna ali de uma casa a variação térmica não vai ser tão grande. Tá, no entanto, se você tem uma varanda exposta a uma laje de cobertura, algo do gênero, aí sim a variação da temperatura vai ser mais elevada. Tá, então nesse caso você tem que ter o um cuidado, principalmente nas paredes, nas fachadas. Você utilizar eh, essa dilatação, tá? Quando a gente usa o ETIX, claro que isso ameniza bastante, porque mesmo que haja ali uma variação, não é uma variação tão rápida, tá? Eh, e eh, é isso, tá? O Alexandre Faria, quando iremos analisar os projetos que partilhamos? Ó, Alexandre, Alexandre é aluno do curso do curso uh, de construir LSF online. Alexandre, a gente vai analisar isso na segunda-feira, só que essa é uma, uma sessão em direto fechada, é só para os alunos. Tá? Então na segunda-feira a gente já vai analisar, provavelmente o teu projeto é o primeiro, que, que vai ser analisado na segunda-feira. Vai ser uma live para a gente tirar dúvidas que já foram enviadas pelos alunos e para a gente analisar o projeto. Ou seja, a gente vai pegar o projeto, vai ver como é que a gente distribuiria ali as cargas dele, quais são as principais dificuldades e tudo mais. Tá bom, pessoal? Muito obrigado. Segunda-feira tem ABC do Aço Leve e quinta-feira tem as lives é, de quinta do LSF. Tá bom? Muito obrigado. Até nosso próximo encontro. E quem é aluno, segunda-feira às 9 horas a gente tem nossa sessão em direto fechada. Tá bom? Obrigado e até mais. Boa noite, bom descanso aí para todos que hoje está quente. Não sei como é que vocês vão conseguir dormir, mas é isso. Obrigado pessoal, até mais.